Muitas pessoas que querem começar a plantar floresta têm uma área como essa. Essa aqui é a paisagem, uma das paisagens mais comuns no nosso país, quem sabe no planeta. Quando a gente destrói as florestas, a gente planta frutíferas, planta grãos e a terra vai se degradando. E a pastagem, ela é o último passo para o abandono, porque isso aqui não dá milho, isso não dá feijão. Se a gente não colocar insumo, 10 toneladas de calcário por hectare, muito fósforo, muito nitrogênio, isso aqui não produz nada do jeito que está. Então, como começar? Como a gente plantar floresta nessa paisagem aí de pasto degradado? Que os sinais dessa degradação são os cupins. Então, o primeiro passo para começar é não fazer nada. Mas como assim não fazer nada? Não fazer nada. Você retira o gado, simplesmente isso. Retira o gado e deixa a gramínea descansar. E qual é o resultado? O que que acontece quando a gente dá esse tempo para a gramínea descansar? Como resultado da gente deixar a gramínea descansar, da gente vedar o pasto para o gado não entrar mais, nós temos isso. A gramínea descansa e pode crescer e produzir muita biomassa. Então, esse é o ponto da gente começar a floresta em pastagem, quando a gente tem muita biomassa. Nós vamos mostrar agora o passo a passo numa área como essa. É um pasto principalmente de meloso, uma área que por mais de 50 anos teve gado e desde 2015 ela está vedada, ou seja, não entra mais animais aqui. E aqui nós temos só 15 centímetros de solo, para baixo disso é pedra. Então, qual é o primeiro passo? A gente deixar a biomassa crescer. Cresceu, tem bastante capim, então nós agora roçamos esse capim e fazemos isso aqui. Aqui nós roçamos 10 metros de largura, 5 para cá e 5 para cá. Por que 10 metros? Porque o material que a gente vai acumular aqui na leira, ele é suficiente para não nascer mato depois. Não nascer mato na onde a gente plantar as árvores. Então tem que ter bastante biomassa que a gente vai acumular na linha. Então nós roçamos com a roçadeira costal essa área e aí limpamos o eito aqui onde a gente vai passar o microtrator para afofar a terra. Agora, nós podemos plantar aqui, como a terra aqui é muito fraca, a gente tem que colocar um pouquinho de adubo para, se quiser plantar um feijão, para ele vir junto com as nossas árvores, um feijão roxinho, um carioca. E é fundamental, a gente vai plantar mandioca, tem que ter leguminosas, porque um dos maiores limitadores do crescimento aqui é a falta de nitrogênio. Nos países tropicais, nos trópicos, a falta de nitrogênio é um grande limitante. E para isso nós temos as leguminosas. Então a gente pode, plantou uma mandioca, nós podemos plantar um lab-lab, uma mucuna junto com o milho. Tem que ter leguminosas para trazer esse nitrogênio abundante que tem no ar para dentro do solo. Então o primeiro passo, a gente vai espalhar aqui um esterco. Nós vamos agora espalhar a farinha de rocha, mas cada vez mais a gente está achando que é o custo disso aqui é muito alto, a farinha de rocha, principalmente o transporte. A gente trazer pedra moída de regiões distantes, 200, 300, 400 quilômetros, é inviável numa agricultura de processos. É muito melhor nós fazermos um biofertilizante, que é uma adubação mais sutil e tão eficiente quanto uma farinha de rocha. O que nós precisamos é ativar os processos de vida no solo. E a vida vai liberar o fósforo, vai liberar o nitrogênio e vai liberar todos os minerais que nós precisamos. Nós vamos fazer uma parte com e sem farinha de rocha para talvez provar que o uso da farinha de rocha ele pode ser redundante quando a gente trabalha com uma agricultura de processos. Quando a gente traz a vida para funcionar. Isso aqui, ó, a palha,
ela é combustível em todos os sentidos. É como se fosse gasolina sólida aqui no Cerrado. Pega fogo muito fácil e ela também é o combustível para a nossa vida. Quando a gente acumula tudo isso de palha aqui na linha de plantio, isso vai ser degradado muito rápido pela microvida aqui. Então é melhor a gente buscar um inoculante, fazer um inoculante, trazer micro-organismos de matas primárias, fazer um biofertilizante com micro-organismos e inocular aqui, do que trazer toneladas e toneladas de farinha de rocha a um preço altíssimo para o planeta. Aplicado o esterco e a farinha de rocha, nós vamos agora incorporar esses materiais. E nós fizemos aqui três tratamentos. Esterco com farinha de rocha, só esterco e absolutamente nada. Simplesmente acumular a palha num solo afofado. Nós passamos aqui a enxada rotativa e deu para perceber que não afundou muito, porque o solo é raso, estamos assim no final da estação seca, o solo está completamente seco, então nós temos que quebrar essa camada de compactação. O solo aqui é raso, ele tem uns 20 centímetros e depois é pedra. Então a gente vai quebrar isso com a picareta. E se você não tem um tratorito, a gente faz na mão. Se você fizer 20 metros por dia completo, em um ano você fez 7 quilômetros de linha. E é muito rápido fazer 20 metros manualmente. Então agora a gente vai afofar mais a terra, porque é fundamental o solo estar fofo para as raízes conseguirem alcançar os minerais, os escassos minerais disponíveis aqui nesse solo. Então, quando a gente planta as leguminosas, quando a gente traz inóculo da floresta, que põe o arroz lá embaixo da mata, você vê no YouTube, tem muitas explicações para a gente trazer os micro-organismos de volta. Mas eles têm que ter um local para crescer. Não adianta jogar numa terra descoberta. Então, a gente aplica aqui e pulveriza na palha quando tem a chuva. Aí a gente vai colonizar esse solo de novo com micro-organismos. E eles vão poder, consumindo esse combustível, que é a palha, consumindo o açúcar que está aqui, eles vão poder liberar os nutrientes para as nossas plantas. Mas é fundamental o solo estar fofo. E é isso que nós vamos fazer agora. E nós decidimos plantar aqui algumas frutíferas, como goiaba, gabiroba, graviola. Então a gente vai abrir os berços de cada uma delas. Elas vão ser intercaladas com madeiras nativas, com exóticas, como eucalipto, guapuruvu, tamboril, que vão crescer e vão ser árvores de sombra e de poda para as nossas frutíferas. Também podemos plantar aqui a cada 30 centímetros abacaxi. Só que o plantio a gente vai fazer quando realmente chover ou a gente tem certeza que daqui 2 dias, 3 dias vai chover. Aí nós plantamos tudo. Então a gente está preparando agora para garantir que nas primeiras chuvas a gente plante tudo rapidamente. Aí a gente marca com um bambuzinho aqui onde foi as frutíferas e aproxima com a palha. Bom, nós abrimos agora aqui um berço para a primeira frutífera. Aí a gente coloca aqui duas pás aqui de esterco na terra que nós tiramos do buraco. Um pouco mais. Um pouco de pó de rocha.
e marcamos aqui com um pauzinho o local que a gente vai plantar a frutífera quando começarem as chuvas. Aqui, a cada metro, nós vamos plantar uma mandioca. Então nós cortamos as manivas, vocês sabem onde o pé e a cabeça, né? E a gente coloca, aqui é a linha, a gente não coloca no sentido da linha, a gente coloca transversal, porque as raízes se formam fora das raízes das árvores. Então a cada metro vai uma mandioca, a gente abre aqui com o facão, que nós afofamos, tá fofo. Isso quando começarem as chuvas, né? Pronto. Aí, de metro em metro, e aí, uma frutífera, a outra frutífera a 4 metros, se for de outro extrato, se for, por exemplo, manga, nós aumentamos o espaçamento, e aí pode plantar. A manga é médio-alto, então a gente planta uma emergente, intercalando, eucalipto, pode plantar uma jaca, embaixo dela pode ter um café, e a gente planta as frutíferas na linha, abacaxi a cada 30 centímetros. Agora nós não vamos plantar, só estamos mostrando a preparação, né? Quando chover que nós vamos plantar. Roçamos, colocamos os insumos, passamos a rotativa. Ela não afundou, porque o solo está muito duro. Nós fizemos manualmente com a picareta. Depois marcamos o berço de cada frutífera que nós vamos plantar, pode ser citros, pode ser goiaba, pode ser graviola, frutífera que você quiser. É fundamental a linha a gente plantar em alta densidade, porque plantando em alta densidade nós temos material para ser podado, temos árvores para ser podadas. E agora a gente vai cobrir tudo e quando começar as chuvas, rapidamente nós plantamos tudo. Plantamos as frutíferas, o abacaxi, a mandioca, as sementes das nativas, das exóticas, os eucaliptos, o que for que você tiver, fazendo o consórcio dos extratos adequados, plantando em alta densidade e com o tempo. Os emergentes você raleia, os extratos médio e alto você poda e esse material vai sendo depositado na linha. Nós fizemos aqui 5 metros de cada lado, então a próxima linha vai ser a 10 metros. A gente repete o mesmo processo a 10 metros. Começou a chuva, plantamos em tudo. Aí você toma conta dessa grande área, você vai ter uma linha de frutíferas crescendo a cada 10 metros. Daqui 30, 40 dias depois que começaram as chuvas, você tem o capim crescendo de novo. Talvez você consiga já fazer uma linha no meio desses 10 metros. Porque tem muito material aqui que não vai ser degradado em 30, 40 dias. E já vai ter um material capim novo brotando. Então você pode abrir uma linha no meio. Então no final da estação chuvosa, você vai ter uma linha de árvores plantadas em alta densidade, num pasto degradado, a cada 5 metros crescendo a sua floresta. Então nós terminamos, e é importante que no final fique assim côncavo no meio. O capim agora está meio rebelde porque ele está seco. Quando darem as primeiras chuvas, a gente vai desenleirar um pouco, plantar as árvores, plantar tudo que nós temos que plantar, as mandiocas, o abacaxi, as madeiras nativas. Aí a gente puxa o capim de novo, ele vai estar molhado, e a gente faz isso bem apertado, com esse formato côncavo no meio. E continuamos avançando, fazendo mais linhas de árvores nessa pastagem. Então, basicamente, essa é a maneira rápida e eficiente de usar a força das gramíneas para trazer de volta as florestas.